Esse é o Ancapso e nós vamos falar dos problemas que o Desantis está tendo com a Disney lá na Flórida. Você lembra há um tempo atrás o governador Ron Desantis que é um dos candidatos republicanos para a eleição de 2024, né? Possivelmente no lugar do Trump. Ele é, revogou o status especial lá do distrito onde fica o Disney World. Lá na Flórida. Eu já critiquei isso, falei que eu, acho, eu sou contrário a esse tipo de coisa, não acho justo quebra de contrato desse jeito, mas aparentemente o pessoal da Disney fez uma jogada bastante esperta e incluiu na, na, na convenção, antes de ser dissolvido o, o conselho anterior, uma cláusula real. O que é essa cláusula real? É uma cláusula que vale enquanto for vivo um dos descendentes do rei Charles III da Inglaterra. Qualquer descendente dele que é vivo hoje, enquanto ele for vivo, essa cláusula é válida. É um tipo de cláusula que é usada muito em contratos na Inglaterra, mas que não tem problema de ser usado nos Estados Unidos também. Vamos entender esse negócio direitinho? Essa notícia foi sugerida por Tiago Valente, Rodrigo Pereira e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, para entender essa história direito, a gente tem que voltar a 1967, quando foi criada a Walt Disney, né? O projeto da Walt Disney era um projeto ambicioso, eles queriam fazer um mega parque de, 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 de diversões lá na, em Orlando, na Flórida, coisa e tal, tinham já a área delimitada, e na época, o Walt Disney fez um acordo com o estado da Flórida, na época, de que aquela seria uma região que seria governada por um conselho indicado pela Disney. É o distrito é o Conselho do Distrito Especial de Reedy Creek. É, ou seja, é o, é o nome que deram aquela área onde fica a Disney. Então, eles assinaram uma concessão com a Disney lá, em que é, o estado da Flórida tinha o direito de usar aquela área e de governar aquela área como um todo, né? Ficava responsável por fazer toda a administração. Isso é comum nos Estados Unidos, tem várias localidades que são assim. A própria região dos cassinos de Las Vegas, você tem o governo federal, evidentemente, tem o governo estadual, mas você não tem o um governo municipal. Ao invés da prefeitura ali, você tem uma entidade privada que gerencia aquela área. Então, quem é responsável por transporte público, quem é responsável por recolher o lixo, por fazer a parte de esgoto, é essa entidade privada, não o governo. Isso chega a ser bom para o governo, porque justamente você não tem custo né? esse parque. Vamos supor que esse parque fizesse parte da Flórida, é, seria a responsabilidade do, dos governos ali na região fazerem toda a parte de infraestrutura, esgoto e coisa e tal. Com isso fica uma coisa muito mais simples. Como tem um proprietário só, ele cuida de tudo ali, né? Então, assim foi assinado lá em 1967 essa uh, esse acordo entre o estado da Flórida e a empresa lá do Walt Disney. E uh, garantia justamente que esse uh, Reedy Creek Improvement District eh, teria um conselho que seria eleito pela Disney, escolhido pela Disney, que faria essa administração da região ali. Então ele, isso atua como se fosse uma prefeitura, mas é composta por pessoas da própria empresa da Disney, né? Então, esse conselho que há desde 1967, e o que aconteceu? Como é que o DeSantis acabou com a autonomia da Flórida, ou desculpa, da Disney ali na Flórida? Ele fez uma lei, passou uma legislação, que agora a administração desse distrito, do Reedy Creek Improvement District, o conselho desse distrito passou a ser agora eleito pelo governador da Flórida. Então não é mais a Disney. Que coloca esses, essa, essa administração ali, é a Flórida que coloca essa administração. E bom, aquilo que eu falei pra vocês, eu já critiquei esse negócio. Eu não sou um conservador, eu sou um libertário, então para mim a pauta de costumes não é uma coisa significativa. Eu, eu, o Ron DeSantis fez isso por conta de, de que a, a, a Disney tinha uma visão pró-LGBTQ, e coisa e tal. E a minha visão é a seguinte: eu, eu discordo disso, então, eu também acho que não deveria ser esse o caminho que a Disney deveria fazer. É, eu, eu concordo que existe uma certa insistência nesses temas LGBTQ para coisas de criança, como é o caso da Disney, né? Não, não deveria ser assim para criança. Depois de adulto, cada um faz o que quiser com o seu corpo, mas para com criança, eu concordo que é uma coisa errada. Mas, de novo, você sabe que a, a Disney tem esse tipo de direcionamento, se você não quer, você não vai na Disney, pô, né? não, não precisa. Fazer ter controle estatal da ordem, coisa e tal. Quem não quer, não quer esse tipo de coisa não vai na Disney. É o que eu falo. É, é, os últimos filmes da Disney, todos têm muita temática LGBTQ e coisa e tal. Então, se você não gosta disso, você não assiste o filme, não assiste aquilo. então Assim, não interessa em que posição que você tem, não é uma pauta que deveria ser discutida dessa forma. A pauta importante é a pauta econômica, porque se a economia vai bem, o resto todo se ajeita. Agora, se a economia vai mal, isso sim é um problema, né? Enfim, já critiquei o DeSantis por essa mudança de contrato dele, mas parece que a Disney foi esperta antes dessa mudança. Então, essa mudança aconteceu algumas semanas atrás, a gente deu a notícia aqui de que agora o. o Disney World não era mais um distrito especial? Na verdade, continua sendo um distrito especial, só que agora o governo desse distrito é do estado da Flórida. Só que o distrito anterior, antes de entregar o poder para o novo distrito, fez um acordo com a Disney. O que, que tinha nesse acordo? Eles fizeram um contrato válido, enquanto com a, essa chamada cláusula royal, né? O, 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 é, Cláusula da Família Real, que como eu disse, é uma previsão legal muito comum na Inglaterra, mas que nos Estados Unidos também é usada de vez em quando, que diz que aquilo ali é válido enquanto for vivo qualquer descendente do rei é, é, Carlos III, rei Charles III lá da Inglaterra. Ou seja, é, em tese, é, é, se usa essa cláusula para dizer que vale por tempo indeterminado para sempre e coisa tal, esperas que nunca acabe essa cláusula, mas para você dizer que tem uma limitação, usa-se esse tipo de coisa, né? Então, e qual que era essa cláusula? Ela valia por esse tempo indeterminado, no mínimo 100 anos, porque. Aqui, ó, essa declaração continua em efeito até 21 anos depois da morte do último sobrevivente dos descendentes do rei Charles III, rei da Inglaterra, vivendo no, no momento dessa declaração. Ou seja, é, é, enquanto tiver qualquer descendente dele vivo ainda, 21 anos depois da morte do último. Ou seja, né, acabou a família real inglesa, não tem descendentes. Olha a quantidade de gente que tem na li da linha sucessória lá do pessoal. Né? Enfim, no mínimo mais 100 anos essa cláusula está valendo. O que, que diz essa cláusula? Diz que agora a Disney se torna responsável por administrar o distrito. Ou seja, tirou todo o poder do, do conselho. O, o conselho é, existia antes, era um conselho que não era da Disney, mas era indicado pela Disney. Então ele fazia todo a, a, o gerenciamento daquela área ali, daquele distrito. O que, que esse conselho fez? Ele passou esses poderes de administração para a própria Disney. Por esse prazo, de, no mínimo 100 anos, pode ser muito mais do que isso. E daí, quando o DeSantis foi lá e substituiu o conselho, entrou os conselheiros novos, eles descobriram que eles não podem fazer mais nada. Que praticamente o conselho agora tem base somente uma, uma visão administrativa da coisa, Qualquer decisão de fato é tomada pela Disney. A decisão como, por exemplo, construir novos prédios, aumentar a área de determinada atração, criar novas estradas, tudo isso agora ficou como poder da própria Disney, não mais do conselho da área que está administrado ali. Foi uma saída legal, segundo dizem o pessoal aqui, é uma saída válida, certamente vai ser questionado na Suprema Corte. Né? O pessoal aqui da Fox News já está chateado porque deu errado a coisa, é, certamente isso vai ser questionado na Suprema Corte, mas é, em, em princípio é válido esse contrato, ou seja, o Densantes fez essa jogada toda, esse escarcel todo, e no final das contas a Disney conseguiu se safar. Acho excelente isso. Acho que isso mostra como que nos Estados Unidos o valor do contrato é importante, é algo sagrado. Deveria ser mesmo. Deveria ser aqui no Brasil também. Essa ideia de que o governo, se ele acha que é melhor fazer não sei o que lá, pode mudar um contrato, isso tá errado. Isso é uma das causas do empobrecimento do Brasil, do fato a gente não crescer. É porque aqui contrato não vale nada. Aqui você faz um contrato, amanhã você não está mais satisfeito com o contrato, você entra na justiça, a justiça diz que o contrato não vale mais. E isso é um absurdo, porque isso no longo prazo impede que você desenvolva as coisas. Por que, que os Estados Unidos, a Austrália, a Inglaterra e outros países são tão ricos? porque eles têm um respeito por contrato muito grande, mesmo o governo querendo acabar com o contrato, não consegue acabar com esse contrato. Isso acaba sendo algo positivo no longo prazo, mesmo que em algumas situações possa parecer injusto. Né? Você pode entender que lá na Flórida, a maior parte das pessoas da Flórida apoia essa mudança do DeSantis, acham um absurdo a posição da, da, da Walt Disney, mas é aquele negócio que eu falo para os cara, se você não gosta do Walt Disney, não vai no Walt Disney, ninguém é obrigado a ir lá. Empresas privadas nunca geram problema nenhum, você só usa o serviço delas se você quiser. O governo é que é o problema, por isso que a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Temos que sempre focar na questão econômica e tirar o governo da, do, do, do máximo de coisas possíveis. Isso é que é importante. Enfim, parece que deu um problema lá, vamos ver, é, a, a, a Fox News também está falando que está essa briga grande lá entre o DeSantis e uh, o pessoal da Walt Disney. E isso pode até impactar de forma negativa né, na corrida presidencial do DeSantis ano que vem. Vamos ver o que ele consegue nisso daqui. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.